Hoje é isso. Está bem, mas tem que ter tempo para isso, tem que ver isso. Então, estás, olha, vês? Não estou ocupado, estou ocupado isso, pá. Mas eu sei que tem que ver isso, mas tu não sabes assim agora. Outra, a gente tem que se moldar. Não está a safar bem assim. Hã? Não está a trabalhar bem assim. Está a desenrascar. Então, olha lá, caralho, eu acredito quando ocupado. Thank you.
Agora, vá lá aí. Vai ver um bocadinho.